Vuelve a tener Toluca, cuidado, a velocidad. Viene Juan Pablo, alcanza la pelota Domínguez, es Angulo. Angulo que sigue conduciendo de pierna izquierda. Pedro Raúl, Pedro, Pedro. ¡No mames! Había hecho lo más complicado y la regaló Pedro Raúl de Johan Terrón. No, lo más complicado fue la definición y lo demostró. Viven en un country, caray, y le pega ese pinche calcetinazo. Me parece que también se tarda. Me parece que también se tarda, era hacerle uno, dos, tres toques. Bem-vindo ao canal Futebolaço, eu sou o Dieguinho. Bom, galera, tá entrando no ar a nossa primeira edição desta sexta-feira. Sextou, miserável, no clima aí de Pedro Raul. Ele não é só a torcida do Vasco que passava raiva com o Pedro Raul, não. Agora parece que ele tá irritando até os narradores lá já, no Toluca do México. Vocês viram aí uma narração lá do jogo da equipe do Toluca na Copa que eles estão jogando contra uma equipe lá dos Estados Unidos. E o Pedro Raul perdeu um gol inacreditável. O homem bomba. Não sei se vocês viram aí a apresentação do Pedro Raul. Foi algo muito engraçado e irreverente aí. O segurançazinho olhando a caixinha caindo no meio do campo, ele sai correndo, aperta o botão, a caixa explode e sai o Pedro Raul de dentro da caixa. Bem engraçado o videozinho e bem tosco também, diga-se de passagem. Tá? Dito isso, galera, vamos aí trazer as informações. Antes disso, ó, dedo no like no começo do vídeo que muito me ajuda. E quem for novo no canal já se inscreve, ativa o sininho das notificações e segue minha conta pessoal também lá no Instagram. E ó, presta bastante atenção aqui, vem aqui, ó. Você sabia que 45% dos homens tem dificuldade, né? Naquele momento lá de dar uma borrachada maneira, né? Às vezes um vai rápido demais, outros também, mão bebe. Mas eu tenho uma notícia muito boa pra trazer pra vocês, tá? A Honey Caps é um produto 100% natural e aprovado pela Anvisa e ela vai te ajudar nesse momento tão importante da sua vida. E ó, parada é a seguinte, fechamos uma parceria exclusiva com a Honey Caps e eu posso te dar essa moral. A Honey Caps está enviando amostras grátis aí, a única coisa que você tem que pagar é o frete é muito baratinho, tá? A amostra grátis, se você quiser, depois você compra mais para você poder experimentar e testar, tá bom? O link tá aqui, ó, na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Mas corre que são pouquíssimas amostras grátis e você vai acabar ficando sem, tá? Então corre, peça lá a sua amostra grátis no Honey Caps. O link tá aqui, ó, na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado para você ficar, ó, quebrando jatobá, como diz o meu pai lá no Piauí. Beleza? Dito isso, galera, vamos aí trazer pra vocês novidades. Primeiro, vamos de forma cronológica. O último vídeo da noite ontem eu gravei antes de entrar ao vivo no Futebolaço Podcast, por volta de 7h30 da noite. Então faltou trazer pra vocês o anúncio oficial do nosso mais novo atacante, né? Que é nada mais, nada menos do que Sebastião Ferreira, o paraguaio. E vamos ler aqui a nota oficial do Vasco ao anunciar seu centroavante que vai vestir a camisa número 9. O Vasco da Gama acertou a contratação de mais um reforço para a temporada 2023. O atacante Sebastião Ferreira, do Houston Dynamo, é o sexto jogador contratado nesta janela de transferências para reforçar o elenco do técnico Ramon Dias. O atleta chega por empréstimo até dezembro deste ano. Natural de Assunção, Sebastião Ferreira iniciou a carreira no Olímpia e passou por Independente do Paraguai, Monarcas Morelia do México, Libertad do Paraguai, Monarcas Morelia do México, Mazatlán e o Houston Dynamo, até chegar o gigante da colina. Deseja boa sorte ao atleta. Eu vou deixar com vocês aí o anúncio oficial do Vasco, teaserzinho do vídeo, né? E na sequência eu deixo também aí o jogador deixando as suas primeiras palavras à torcida do Vasco. Eu zero o áudio do Vasco porque, né, tem direito autoral na música e troco por uma músicazinha do aplicativo de edição minha, mas a música original é a que tá lá no Vasco. Eu vou deixar com vocês aí. Confere aí.
Hola, torcida de Vasco, ya estoy en Río, agradecido por el apoyo, ahora a dejar todo por el club y nada, a seguir apoyando muchachos. Bom, vamos agora a uma notícia importante. Havia um receio muito grande por parte do Vasco de não conseguir escrever o Paulinho a tempo dele jogar a partida do final de semana contra o Corinthians. Porém, temos aí uma notícia importante. O Vasco conseguiu inscrevê-lo hoje, agora na parte da tarde, e o jogador estará disponível para o jogo do final de semana, caso o técnico Ramon Dias queira atuar com o jogador. Sebastião Ferreira ainda ontem entrou no BID, assim como o Praxedes. Então os três jogadores já encontram-se no BID. Já prestaram atenção que dos quatro reforços fechados, só três foram apresentados, ou melhor, oficializados, e um ainda não? Achei isso um pouco estranho. O lateral esquerdo Jefferson ainda não houve o anúncio oficial por parte do Vasco. E foi o primeiro jogador a desembarcar aqui no Rio de Janeiro. Não sei se é questão de cortina de fumaça. Vamos anunciar primeiro os jogadores de mais impacto e ao final a gente anuncia o Jefferson. Ontem eu até perguntei à assessoria, olha, o Vasco viaja amanhã para Bragança Paulista e o Vasco já contratou o Jefferson, está treinando com o grupo, vai ter uma coletiva amanhã aqui no CT para eu me organizar, ou pode ser que a apresentação dele seja feita lá em Bragança com a imprensa mandando pergunta via WhatsApp. Eles falaram que não estava definido isso ainda, mas a tendência seria essa opção número 2 que eu dei. Mas até o presente momento, eu estou gravando o vídeo aqui 11h40 da manhã, o Jefferson ainda não foi anunciado pelo Vasco oficialmente, mas eu acredito que isso deve acontecer ainda no dia de hoje. Como o Vasco não anunciou, a gente não tem informação de bid, tá? Agora, vamos deixar com vocês um vídeo bem bonito do pai do Paulinho, gravando um videozinho curtinho com a rapaziada da Vasco TV, falando da felicidade de ver o seu filho vestindo a camisa do Gigante da Colina. Confere aí. Cara, é um sonho que eu sempre queria que fosse realizado, e desde de pequeno ele tinha vontade de jogar no Vasco, e eu falei que um dia seria realizado, e agora está acontecendo esse momento tão feliz, e garanto vocês que o Paulinho vai dar o máximo aí, e nós vamos reverter essa situação aí, se Deus quiser. Eu falei que um dia, antes de morrer, ainda eu ia ver meu filho defender essas cores do Vasco aqui. E aí, Paulinho? Fala essa emoção aí. Para mim é um momento muito, muito gratificante e de muita felicidade. Acho que não tem dinheiro que compre isso, ver a felicidade do meu pai, a felicidade de toda a família, e está sendo um prazer, uma honra imensa estar aqui no Vasco. Bom, galera, caminhando para a reta final, vamos aqui a algumas situações. Primeiro, um provável time do Vasco para o final de semana é atuando com uma linha de três. A última vez que o Vasco adotou essa formação foi contra a equipe do Flamengo. A gente tomou um 4-0 no primeiro tempo, o jogo acabou 4-1. Não em função do esquema, são muitas variáveis, tá? Naquele dia foi um 3-4-3, a tendência hoje é que caminhe para um 3-5-2, abrindo mão dos pontas, tá? Um provável time do Vasco para domingo é Léo Jardim no gol, uma linha de três com Miranda pela direita, o Capasso como esse zagueiro mais recuado central, pela esquerda Léo. Léo e Miranda fazendo a saída pelas laterais. Um volante mais posicional aqui na frente da área, que é o Medel, dois volantes por dentro aqui para ajudar na criação, para Praxedes pela esquerda, ele é canhoto, e Jair pela direita. E aí, acho que nessa formação a gente pode extrair o melhor do Piton e do Puma Rodrigues, são jogadores que têm mais vocação ofensiva, tá? E aí dois atacantes, Figueiredo e Sebastião Ferreira, tá? Figueiredo muito pela questão da entrega, da força, da pressão, um jogador de mais combate. Então Peck e Orediano acabariam saindo da equipe, isso é um provável time para domingo. Aproveitando que eu citei o Medel na provável escalação, vamos falar de Medel. Ele deu uma entrevista para a Rádio Argentina Continental, falou de seus primeiros dias aí no Vasco e da possibilidade do companheiro de América do Sul, digamos assim, né? O Robert Rojas, ele é paraguaio, da possibilidade do defensor chegar ao Vasco. Ele disse o seguinte: existe uma rivalidade com Ramon Dias, mas estamos nos dando muito bem. A equipe inteira mudou. Ele é muito intenso e foi notória as mudanças com o novo técnico. No outro dia, ou seja, falando do jogo do Atlético Paranaense, jogamos muito bem. Estou muito contente com a comissão técnica. No Vasco da Gama encontrei um time muito jovem que está brigando nas posições inferiores. E sobre o companheiro Robert Rojas, se o Robert Rojas chegar, será uma grande contribuição para a equipe, tá bom?
Para finalizar, o Vasco tá nesse imbróglio aí, tá pensando em desistir já da negociação do Michael Santos. O empresário do atleta tá forçando o negócio porque o jogador quer vir ao Brasil, mas a tendência é que o negócio não seja concretizado. A gente sabe que futebol tudo é possível, pode ter uma grande reviravolta, mas a tendência hoje é que o negócio não role. E o nome que começa a ganhar força é do vice-artilheiro do campeonato argentino, o Pablo Vegetti, um jogador que inclusive já apareceu no noticiário do Vasco algumas vezes. Ele tem 34 anos de idade, faz 35 em outubro, e ele pertence ao Belgrano. O América Mineiro também tem interesse no atleta e estaria se falando em 1 milhão e 500 mil dólares para negociar o jogador. Acho que é um jogador muito caro, né, pela idade que ele tem, já fazendo 35 anos de idade. Enfim, vamos aguardar, tão logo eu tenha novas informações, eu trago para vocês aqui no canal. É isso, assim a gente encerra a nossa primeira edição e logo mais eu volto. 1, 2, 3, futebolaço, tamo junto, família. E a qualquer momento, de volta, tamo junto, valeu!